In 1944, there were two very special events that linked Brazil with the United Kingdom. One was to do with directly with the war, and the other event, an exhibition that brought together over 160 paintings and drawings, watercolors, by the most famous and important of the modern artists in Brazil. No céu alto, pela primeira vez, os bombardeiros alemães avançavam contra Londres. Soldados do Brasil, e em que condições e em que termos travasses esse combate? Tem uma certa provocação ali de mandar para os inimigos da Alemanha justamente o tipo de arte que o próprio Hitler mais detesta. Symbolic gesture on the side of the modern artist, on the side of modernism, and against the kind of, you know, the Nazi aesthetics and the fascist idea of what art should be. O poder da arte de transformação e de provocação social é tamanho que normalmente em qualquer regime totalitário uma das primeiras coisas que se faz são censuras na arte. E pela própria cultura, o Brasil não é mais aquele país dos anos 30, 40 que só se associava ao café ou ao açúcar. A imagem do Brasil se sofisticou muito. A imagem da cultura brasileira se sofisticou muito. A arte brasileira é imensamente reconhecida